Bem-vindos a mais Chapéu do Pro Especial. E no programa de hoje, respondendo a um dos espectadores do canal que me falaram para falar sobre a revista Gatilho, do Carlos Stephan e do Pedro Mauro, eu resolvi pegar ela para ler. Essa história ia entrar numa das... ia ser uma das histórias que eu ia falar naqueles vídeos de quadrinhos nacionais que eu faço uma vez por mês, mas durante a leitura ela me trouxe tantos elementos que eu poderia trabalhar, que se eu colocasse dentro de um vídeo com mais quadrinhos, ou o Gatilho ia se perder entre as revistas, eu ia falar muito pouco dela, ou eu ia falar muito e ia ficar descompensado, ia tornar o vídeo muito grande. Então resolvi tirar a revista daqueles vídeos especiais e destinar um especialmente para ela. Bem, antes de tudo, o Carlos, é bom conhecer os dois autores. O Carlos Stephan, ele é designer e publicitário, trabalha com principalmente desenvolvendo roteiros, tanto para quadrinhos como para animação e para games. O Pedro Mauro, eu acho que ele é um pouco mais conhecido, pelo menos eu já conhecia ele anteriormente. Ele é quadrinista, desenha desde os anos 70. Na verdade, nos anos 70 ele começou trabalhando com faroeste, teve seus hiatos no trabalho com quadrinhos e atualmente ele está trabalhando numa das maiores editoras do mundo, que é a Sergio Bonelli Editora. Sergio Bonelli Editore, na Itália, responsável por Tex, Mágico Vento, Ken Parker e outros, Dylan Dog, Dampir e outros vários personagens que são muito importantes na história do quadrinho mundial e que, infelizmente, aqui no Brasil, meio que capenga, só um ou outro acaba se sobressaindo. Acho que o Wester está voltando para o Brasil com uma força considerável, tanto com republicações, com novas publicações do Tex saindo, a coleção da Salvat, eu acho que é um exemplo bem interessante, mas o próprio retorno do Mágico Vento numa edição especial que a Mitos está lançando, outras revistas da Bonelli estão sendo publicadas no Brasil, ou pelo menos uma tentativa de republicação delas, Gatilho acaba surgindo nessa retomada das histórias de faroeste no Brasil e tem bastante influência do Western revisionista que a gente tem principalmente nos anos 70, mas nos anos 80, 90 até os anos de hoje, o Western revisionista é muito presente. Esses termos eu vou trabalhar depois numa edição especial, falando simplesmente sobre o Wester nos quadrinhos. Mas basta saber que isso que eu digo de Wester revisionista, ele é o contraponto dos primeiros filmes de Wester que fizeram sucesso até os anos 50, onde a definição de mocinho e bandido era bem clara. A partir dos anos 60 e 70, principalmente com o faroeste espaguete, de diretores como Sergio Leone e outros, o Franco Nero e outros diretores italianos que filmavam suas aventuras no antigo oeste americano, mas sobre o antigo oeste americano eles filmavam na Espanha, é uma salada mista de referências. Esses diretores, eles trabalhavam esse período de uma forma muito mais suja, muito mais cinza, onde a definição de herói e vilão não era tão clara como nos anos 50, por exemplo. Os vilões, esses heróis e vilões, por exemplo, não eram definidos como o indígena sendo o mal e o grande mocinho branco sendo o bondoso. Mas enfim, esse é o espírito de Gatilho. E assim, todos os personagens, embora eles tenham suas motivações para justificar suas ações,
elas, em geral, elas caminham na mesquinhez, seja para satisfazer ambições próprias ou para honrar a sua própria covardia. É interessante isso. Na história, a gente vai acompanhar o escocês. É um barman escocês que foi morar no oeste. Ele é bem promissor, está enriquecendo, embora sofra alguns assaltos. Ele e a mulher dele estão sobrevivendo e ganhando a vida no Velho Oeste, até que ocorre um evento catastrófico que vai mudar completamente a vida desse cara. E aqui a gente tem um grande vilão, que é o Rufus Smith, o homem mais perigoso dessa região. É interessante, um detalhe, na verdade, interessante da trama, que até a metade da história, são cerca de 60, 54 páginas, 50 páginas de história efetivamente, e até metade dela a gente não tem nome dos personagens além do vilão. E isso dá uma carga, um peso muito maior para um senso de perigo muito maior para esse cara. Você tem o xerife, a mulher do escocês, o próprio escocês, mas o grande inimigo dessa população é esse tal de Rufus Smith. Mas, como eu disse, é uma ideia mais fora daquela dicotomia bom e mal, trevas e luz. E a partir dessa metade da história, onde o escocês começa a ficar cada vez mais obcecado pela vingança, essa tênue linha da justiça e da vingança, ela se fica completamente borrada, e os antagonistas, eles mudam do próprio Rufus para o próprio sentimento de obsessão que vai dominar o escocês. Eu acho que eu só posso contar até aí na questão de enredo, desenvolvimento de enredo, pelo menos, mas não dá para deixar de mencionar que a arte vai dar todo o tom da história. A gente não pode esperar, né, menos do Pedro Mauro, que além de ter essa vasta experiência no, nos, nos próprios. Nas histórias em quadrinhos, ele vem trabalhando já há um tempo na casa de um dos principais cowboys da cultura pop, que é o Tex. Então ele vai apresentar uma obra bem legal, com umas estratégias cinematográficas para o seu enredo, para o desenvolvimento da sua narrativa gráfica. Os personagens, o próprio roteiro, a gente teme pela vida dessas pessoas e a que ponto esses personagens, essa história pode chegar. E isso vem tudo de um roteiro muito bem construído e dessa construção gráfica do Pedro Mauro, muito bem delineada. As transições de tempo, porque o Pedro Mauro e o Carlos Stephan trabalham com uma história que vai e volta em diferentes pontos do tempo, ela pode ser meio confusa numa primeira leitura, mas ela é bem clara quando a gente faz uma releitura, quando a gente retoma e rever a história. Eu dei uma lida, uma primeira lida mais rápida, só tentando pegar os elementos, os acontecimentos mesmo da história, e tive alguns problemas narrativos de não entender alguns momentos, mas a partir do momento que eu li a história inteira e retomei ela, o meu objetivo
apreciar mais a arte, que eu vi esses detalhes mais simples e mais sutis de transição de época. Aqui, por exemplo, desse personagem que é apresentado inicialmente matando uma mosca e transformando e atravessando para um outro momento histórico. E é uma. Ao reler essa obra, a gente podia criticar essa confusão que se dá em transição de épocas, mas eu acho que é uma. A forma que ele coloca, ele foi proposital essa sutileza da transição de épocas para mostrar como esse ritmo do Velho Oeste, da época do Oeste norte-americano, ele era um ritmo lento e de certa forma cíclico. A forma que é conduzida a história, ela produz vários ecos narrativos que vão sim toda hora retomando como se a história fosse uma história só, numa linha cronológica só. A gente sabe que não é, a gente percebe que não é, mas os acontecimentos são tão recorrentes e é tão difícil quebrar esses ciclos de vingança e de obsessão, que a crítica ou a narrativa, ela expõe esse formato cíclico da história. Eu acho que eu acabei me voltando sempre a uma mesma ideia, mas eu acho que é justamente essa ideia da narrativa, que ela pode ser vista de uma forma direta, mas ela é sempre retomada com um ar meio de um ambiente desolador, que é o local sem esperança. E essa falta de esperança que vai transformar e vai tornar a história de forma a sempre cair num ciclo de violência. Além disso, acho que a gente tem, vale pontuar, uma clara referência ao espaguete, ao Western Spaghetti do Sergio Leone, claro. Mas em especial, aqui algumas sequências bem legais, mas eu acho que em especial que vai servir a narrativa e talvez não seja tão direto essa referência, mas a gente tem pistas, principalmente com a não menção de nomes principalmente na primeira metade da história. É que o clima e o cenário, eles vão remeter a um arquétipo muito comum nas histórias, principalmente do Leone, ao pistoleiro sem nome. E a gente, no fim, pode considerar que o Carlos Stefan e o Pedro Mauro estão contando a origem do pistoleiro sem nome, que foi o nome dado ao personagem recorrente nas obras do Leone, mas sempre interpretado pelo Clint Eastwood da trilogia do Dólar. E depois é um personagem que vai ser retomado em outras histórias, por outros diretores, inclusive em outros gêneros narrativos. Bem, essa foi a história de Gatilho. Espero que tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, assinem o leiam Tapioca Mecânica, mas assinem o Chapéu do Presto no Facebook. E comentem o que vocês acham dessa história de Gatilho, o que vocês acham do Faroeste, se vocês querem um especial falando sobre revistas ou sobre o gênero do Western nos quadrinhos em vídeos futuros. E a gente se vê no próximo episódio. Bons quadrinhos.